Rapaz, morri aqui pro caralho, hein? Puta que pariu. Cadê o chinelo? Eu vou mergulhar! Procura o chinelo! Eu vou mergulhar! Cadê o chinelo? Cadê o chinelo? Procura o chinelo! Chinelo! O chinelo! E o chinelo? Não, é outro chinelo! O chinelo! O chinelo! Cadê o chinelo? Chinelo! Chinelo! Cadê o chinelo?
Melhor você sentar na bundinha dela. Aí. Isso, senta atrás. Isso. Ai. Olha a balança. Vem Jaano. Vem Jaano, arrebentando tudo. Lembrando o velho tempo que ele era brutão. Nossa senhora! Eita nós! Eita nós! Ô meu Deus do céu! Senta nela, ô. Aí. Ô Wander, senta nela, Wander. Ó, os engraçadinhos foram tudo embora lá. Aí, Wander, senta nela aí, senta. Faz asfalto na frente. Botei reto.
Você filmou? Filmei. Tá também, ó. Falou, já era.